Eu não tenho as baterias no meu. Ele já está a preparar uma para disparar. Uhum. Também não é qualquer um que vai fazer o disparo, digo-te já. Não tens as tuas baterias cheias? Não sei. É, mas agora também não vou montar aquela merda à pressa. Então. Tô, irmão. Como é que é, meu menino? Estás rijo? Mas olha que olhava para aquilo, nem reparava como é que reparava aquilo era um bocado. Está bem, mano. Está bom. Mostra o zoom. Um abracinho, mano. Um abraço. Até logo. Foda-se. Estão vendo? Já, anda. Não, é mais para cima. É aí, exatamente aí. É aí. Aqui. Acho que é aqui. Não é? Esta coisa aqui. Acho que é. Porra. E este aqui deste lado não é também? Lindo. Não, uns comentários. Adoro gatos pretos. E está bonito. Está gordinho, está lustroso. É um gato ou uma gata? É um gato ou gata? É um gato. Ele está bonito. Que bem. Lindo. Ele está bonito. Como é que é, mano? Mas eu desconhecia que aquilo agora era assim. Porque assim eu não sabia, não é? Tira-lhe, para que eu percebi que aquilo dispara uma bala e depois... Pois, é uma balazinha com veneno que fica lá dentro. E mata-as todas. E depois acaba por matá-las. Está a calibrar a coisa? A calibrar o dia. Está a calibrar. Mas alguém deu por aquilo, não? Foi. Pois não sei. Ele deve ser tipo soldado. Mas foi um total para grande. Olha, ele com tanto certinho, ele vai falhar a pontaria naquela merda. Não. Hã? Acertou? Como é que sabes que acertou? Como é que sabes que acertou? Hã? Eu não vi aquilo a mexer. Nem é para não, aquela merda. Já não há volta. Já não há volta? Foda-se, estás com uma visão do caralho, tu. Podes ver, vejo mais daqui deste lado. Quando ve... Olha, não vês? Não, não vejo um caralho. Foda-se, vocês estão todos com uma visão do caralho. Há de ver ali perto, duas ou três já. Pequena, vi seus olhos.